Meus amores, semana de carnaval aí antecedendo. E eu já tenho novidades aqui na Tardani. Quando eu falo que é o maior e melhor atacadista em moda plus size, que veste do 46 até o 54. Olha, eu já vou mostrar o cartãozinho pra vocês. Mas todos os contatos tá aqui, ó, na barra do vídeo. Todos os contatos tá na barra do vídeo. Eu vou mostrar short. Olha, shortinho pra quem já quer essa semana aí, pra anteceder seu carnaval. Eu chegaram regatas. E fica comigo até o final, porque até o final eu vou mostrar um vestido longo. Um vestido longo que é pra cair no chão e com preço maravilhoso. Não é isso, Karina? Gente, chegaram várias estampas na viscose. Olha, chegaram várias estampas na viscose. Dá uma olhadinha na vitrine da Tardani com essa saia linda, maravilhosa. E essa regata compondo o look. Aquele macacão. Aquele macacão eu tenho quatro cores, não é isso? Quatro cores, o vermelho, o preto, o branco. Olha, sempre com essa listra aí de vosa do lado. Gente, chegou muita, mas é muita novidade. Eu quero que vocês corram para Tardani, façam seus pedidos ou venham até aqui na Conselheiro Belisário 154. Maravilha. Corre para cá, Léo, que eu vou mostrar os shorts. Olha, olha a infinidade de shorts que eu tenho aqui na Tardani. Eu não vou mostrar o vestido agora, porque eu quero que vocês fiquem até o final, que é aquele vestido mullet. Aquele vestido mullet com babado. Lindo, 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 que é pra realmente cair no chão. Ô, gente, olha que short lindo. Nossa, que maravilha esse short. Esse short custa quanto, Karina? 20 na tacada. Só 20 reais? 20 reais, 12 peças. Tem duas cores, três cores? Duas cores. Olha, esse aqui, aquele tecido meio colmeia. Aí eu já vou querer, viu? Maravilhoso, veste G1, G2, G3 e G4. 20 reais também? Gente, isso é um short saia? Ah, que lindo! Olha, no crepe, no malha crepe, não é? É malha crepe ou é jacar? É malha crepe. Maravilhoso, não é? É malha crepe. Não, isso aqui é jacar. 20 reais também, um short e saia? Maravilha! Esse daqui, gente, foi reposição, que é sempre um sucesso esse daqui. 20 reais também? Maravilha! Olha, gente, olha esse com bolso. Ó, pra quem tava pedindo aquele shortinho, isso aqui é no cotton, né? 20 reais também. E já tenho esse aqui xadrez, que eu achei lindo, maravilhoso. Só 20 reais. Quando eu falo, gente, que aqui a Tardani é a maior e melhor loja em atacado no segmento plus size, vocês podem acreditar e correr pra cá. Olha esse daqui, eu gostei do neon, vou mostrar o neon. Neon com azul, olha que lindo esse short. Antes nós tínhamos os conjuntinhos, é isso, Karina? Agora nós, ó, veio desse formatinho aqui. Lindo, só 20 reais? Maravilha, vamos pra lá. As regatas, pra quem tava pedindo, Cacá, já mostra as regatas, porque regata chegou uma infinidade. Olha, nas listras bem longa, ó, estilo batinha, nas listras bem longas, veste G1, G2, G3 e G4, é só 15 reais, 12 peças. Olha, chegou essa eu tenho quatro cores também. Olha que linda, linda essa, viu, Karina? Maravilhosa com essa aplicação não. Aquela, ah, esqueci o nome. Já falo pra vocês. Vocês sabem que eu sou, que tá tudo ao vivo. Só 15 reais. Gente, olha, essa daqui que foi um sucesso, ainda é um sucesso, teve reposição dela. Ela é risca de giz, mas ela tem esse bordadinho aqui. Maravilhosa. Maravilhosa, gente. Olha, novidade também. Chegou essa, só regata. As regatas, 15 reais. Essa na canelada eu ainda tenho. Ó, que maravilha. Essa daqui que é novidade. Ó, olha o tamanho dessa regata, Karina. Que maravilha. Essa é uma, só uma G1? É, as regatas muito grandes. Gente, maravilhoso o tamanho. Olha isso. G1, G2, G3 e G4, só 15 reais. 12 peças. Cacá, posso pegar peças variadas? Pode sim. Olha, você pode pegar 3 dessa, 3 dessa, 3 dessa e 3 da outra, dá 12 peças, não é isso? Ó, essa daqui eu tenho salmão, eu tenho preto, eu tenho cinza, eu tenho off, só 15 reais. Novidade também, essa é com aquele decote em V bem decotada, né? Ó,
Para as minhas amigas que adoram, é um tecido bem... É uma malha fria, maravilhosa. Só R$15 também. E ela veio cores. Ela veio cores, então corre para Tardane. Ah, eu achei essa linda. Eu vou mostrar uma branca, porque a branca me chamou a atenção. Olha que blusa linda, gente. E essa custa só 15 também? Essa custa só 15 também, Karina? R$15. Gente, tá linda. Olha, e o tamanho. Olha o tamanho da plus size aqui da Tardane. Não deixa a desejar. Olha as mangas. Olha as mangas. G1, G2, G3 e G4. Novidade também. Olha que linda. Gola V. Nossa, mas essa é grande demais. Gente do céu, muito boa, viu? Olha, essa daqui foi reposição, já vou mostrar. Linda, linda, linda. G1, G2, G3 e G4. Corre pra cá. Olha, essa é novidade também, não é? Também. Ah, invocação. Essa daqui é maravilhosa. O corte dela é muito grande, gente. É sério mesmo, olha. Isso aqui é uma G2. Olha o tamanho dela. Ela tem aquelas listras assim, listras verticais e listras horizontais. Olha, no finalzinho dá aquele nozinho aqui embaixo, mas ela é super longa, porque essa daqui eu conheço. Essa verde com essa super aplicação aqui do lado, gola V, só tem no verde ela? É. Agora só no verde, G1, G2, G3, G4. Olha, pra você que é uma estrela e que já tava querendo a sua peça de estrela. Olha, e essa é bem grande. Olha que maravilha. Olha que maravilha. Gente, olha o tamanho dessa blusa. G1, G2, G3 e G4. Olha, G1, G2, G3 e G4. Só R$15. Gente, por R$15 você não consegue em lugar nenhum aqui no Brás comprar uma blusa dessa. Ó, estampas, que foi reposição, né? Maravilhosa, com uma super estampa, só R$15 também. Eu acho maravilhosa essas peças da Tardane. Essa daqui, olha, linda, linda, linda. E realmente os tamanhos estão vindo muito grande, viu? Muito grande mesmo, G1, G2, G3, G4. E essas eu tenho 4 cores, isso mesmo, Léo, mostra. Porque eu quero que vocês venham com força. Eu quero que vocês venham com força. Gente, olha que novidade aqui também. Aquela que tem aquela amarração no ombro, o ombro vazado, só R$15 também. Essa daqui é aquele mesmo modelo que estava ali. Cacá, mas tem peça lisa, básica? Nós temos também, ó. Acabou de chegar, bem básica, bem lisa. Eu tenho branca, eu tenho preta. Eu tenho várias cores, são 6 cores e custa só também R$15. Ah, essa de estrelinha também foi um super sucesso. Olha, eu tenho dela por R$15 também. Golinha V, olha que maravilha. Ô, gente, e o melhor da Tardane, que eu vou mostrar pra vocês, é que sempre a parte de trás, ó, a parte de trás sempre é maior, é aquela tapa bumbum. Olha que maravilha, é sempre maior, então vocês não têm a preocupação de ficar, né, aquela parte de trás menor. Essa daqui que é aquela de amarrar, olha que linda, só R$15 também, maravilha. Essa daqui com aquele tecidinho super fino, R$15, que maravilha. Body, eu tenho body branco e preto, eu tenho body branco e preto, só R$15 também. Essa daqui... R$15, que maravilha. Agora eu tô com... Oi, meu amor. Ah, que maravilha. Essa daqui foi um sucesso de venda, eu lembro. Ela vinha na manga 3, 4 e 3, 8, né? Olha, pra quem quer aquela vest leg, é quase um vestidinho, né? É quase um vestidinho. Essa custa R$20. Gente, quando eu falo R$20, é preço de atacado, tá? E ela tem uma, duas, três, quatro, cinco cores. Que maravilha! Essa é aquela vest leg que não deixa a desejar. Gola V e com gola, né? Gola V e com gola. Aqui eu tenho um super paredão. Aqui eu tenho um super paredão de vestido. Olha, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Eu tenho mais de 15 modelos de vestido aqui. E olha que maravilha. Vestido de R$25, é isso?
R$25. Olha esse, gente. Olha o capricho desse vestido. Oi? Reposição. Com bolso, ó. Com bolso forrado. Olha que maravilhoso. Só R$25. Não é isso? R$25. Eu falo que esse preço é de atacado. R$30. Olha, gente. Alcinha. Alcinha com babado. Só R$25. Esse daqui é lindo. Eu falo sempre que esse é para quem tem aqueles bustos fartos, né, Karina? Só R$25. Esse fica lindo no corpo. Confere a foto na modelo. A modelo tem foto com esse vestido. Ele fica lindo. Esse aqui é R$30. Gente, eu vou só... para identificar o de R$30, é esse que tem a manguinha cheia de babado, tá? É cheia de babado, é R$30. Ele tem 4 cores. Então, vocês vão conferindo aí. Esse aqui, R$25. Esse daqui, caneladinho, R$25 também. Ó, macaquinho. Esse macaquinho é lindo, todo trançado nas costas. Só R$25, meu amor. R$25. Olha, vou mostrar mais. Esse aqui é um macaquinho no crepe de malha, malha crepe. Lindo, com esse detalhe aqui para amarrar nas costas. Com um botãozinho disfarçado, esse botãozinho não abre. E tem o cintinho, o roletê. Olha, outro vestidinho que eu acho ele maravilhoso, que é para cair no chão. Esse caneladinho com esse zíper em destaque aqui, né? Fazendo uma fenda, se você quiser. Ele vai ficar abertinho. Esse daqui tem um super detalhe, só R$25 também. Nossa, tecido, né? Tecido maravilhoso. Agora, eu sempre falo que esse aqui, gente, ele fica lindo. Esse daqui fica lindo, que é aquele que transpassa aqui, né? Para quem tem muito busto. Olha o super detalhe. Olha o super... como é que eu falo? Decote, né? Por R$30, gente. Então, só são dois que são de 30 no atacado. Esse com super decote e esse com a manga de babado, né? Isso, Karina? Aquelas peças lindas de amarrar que todo mundo quer. Ó, R$20. Linda com gola, super socialzinha. Olha, gente, pra quem trabalha de branco, e tem dificuldade em achar a numeração grande, G1, G2, G3, G4, essas peças básicas, todas vestem até o 54. Eu tenho uma calça ali, olha, esse coletinho, porque tem muita gente que me pede, Cacá, tenho dificuldade em achar peça branca. Olha que coletezinho lindo, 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 lindo. Só R$20, tá? Vai chegar aquele de neoprene de novo, com certeza, né, Karina? Porque aqui não pode faltar, né? Olha essa blusa que linda, gente. Olha o detalhe dessa manga. Olha o detalhe dessa manga, só R$20. Olha que maravilha. Vamos pra cá, Léo, que eu ia mostrar. O vestido longo tem as calças. As calças. E esses macaquinhos daqui, vamos mostrar de perto. Ah, que maravilha. Olha. Olha esse macaquinho, que é o mesmo macaquinho que está lá na vitrine. É o mesmo macaquinho que está lá na vitrine. Olha. Esse já peguei até um G4, ó. Que maravilha. G1, G2, G3 e G4. Esse daqui também. Ó, que maravilha. Calças. Vamos para as calças. Quanto, Léo? Nossa. Rápido. Calças e pantacor. Olha que calça linda. Ah, essa é padrão? Vamos pular, porque eu quero é plus size para as minhas amigas plus. Certo. Olha que calça linda. E ela é flare. Eita, que flare, hein? Maravilhosa no animal print. Maravilhosa. Tem essa aqui de couro de cobra, que ela é de onça. Olha a de cobra. Que maravilhosa. Eita, que calça maravilhosa, Karina. Uhum. E quanto custa essa calça? 25. Só 25? Maravilha. Olha, pantalona listrada com super detalhe. Pantalona listrada, só 25. Essa daqui, gente, eu tenho ela branca, mas ela tem essa fenda, essa listra do lado. Custa só 25 também. Maravilha. Essa daqui, maravilha, só 25. A saia longa. É uma saia bem diferente, não é? Olha que linda. Só 25. Maravilha. Ainda tem um conjuntinho? Maravilha. Aquele conjuntinho que foi um super sucesso. Só R$25.
Agora vamos lá mostrar, como eu prometi para vocês, e promessa é dívida, eu vou mostrar para vocês o nosso vestido que chegou. Olha, vocês querem que eu caia no chão agora ou depois? Ô, gente, olha que vestido. Olha o desblonde que a Tardani fez. Olha as alças. Ele tem aquele nó aqui, ó, para dar aquele super detalhe. E o melhor de tudo é, ó, o decote. O melhor de tudo que no pacote com 12 peças, ele vem cores variadas, né? Estampas variadas. Olha, estampas variadas. Menina, é o vestido. E ele... Olha, uma super viscose, Karina, que lindo. Esse veio para arrasar o coração das minhas clientes inscritas de todo o Brasil, de todo o Norte e Nordeste. Gente, e se eu falar o preço? O preço, vocês vão cair no chão. Ah, ele tem elástico nas costas. E zíper na lateral. Ó, que lindo. E quanto que é esse vestido, Karina? 40 no atacado. 40 reais no atacado? 45 no varejo? Mas é aqui o forte, o nosso forte é atacado. Gente, olha que vestido lindo. Por 40 reais, uma super viscose. Veste G1, G2, G3 e G4. Olha, esse vestido realmente veio pra arrasar com... E aí, Léo, ainda mais tem cores dele. Olha isso. Olha esse vermelho. Olha esse vermelho. Olha esse daqui. Que lindo. Que maravilhoso. Olha G1, G2, G3 e G4. Olha cada um mais lindo que o outro. Olha esse azul, que lindo. Ô, gente, só 40 reais. Cacá, pode ser variada, peças variadas? Claro que pode. Você só escolhe suas peças, vocês não deixem de levar, já não deixem de garantir. Gente, um vestido desse você não vende por menos de 90 reais, né? 90 reais um vestido desse no plus size. Lindo, lindo, lindo. Você põe aí na vitrine da sua loja ou você vem comprar para uso próprio, mas para sair esse valor de 40 reais, tanto ele como as camisas de 15, shortinho de 25, calça de 25 também, tem que ser acima de 12 peças. 12 peças é porque eles me perguntam muito. Cacá, pode ser variada? Cacá, eu tenho que pegar só um pacote só de um modelo só? Não é isso, Karina? Vindo até a loja. E o melhor de tudo que a Tardani via para todo o Brasil, ônibus de excursão, correio, transportadora, é só entrar em contato em todos os telefones que tá aqui na barra do vídeo. Outra coisa, entre no Instagram da Tardani, Tardani Oficial, @ Tardani Oficial, que lá tem novidade. Toda semana tem foto nova, né, Karina? E todas as terças-feiras, toda semana chega novidades aqui na Tardani. Algum recado, Karina? Que hoje eu tô daquele jeito. Isso, olha, gente, muito obrigada pelo carinho, muito obrigada por me acompanhar. E outra coisa, eu tô gravando lá pra Feirinha da Concórdia. Não deixem de me seguir no meu Instagram, @ cacaoficial115. E claro, não deixem de seguir ele também, @ Leandro Lima, que é o menino de ouro. Você pode colocar lá, @ Leandro Lima, com 2 A no final, menino de ouro, tá? É, porque é assim, ele é menino de ouro. Então sigam ele lá no Instagram pra ver se ele né, tem uns seguidores. Gente, olha, um beijo pro Norte e Nordeste. Um beijo pra quem? Pra aquela cliente que veio aqui de Diadema, não? Olha, de Salvador? De Salvador. Olha, um beijo pra todos de Salvador. Um beijo pro Norte e Nordeste. Um beijo pra Minas Gerais, que é muito forte. Olha, Minas Gerais, gente, vocês não têm noção o quanto Minas Gerais é forte com os pedidos aqui da Tardani. Então, olha, se inscrevendo, aciona aí esse sininho pra você receber novidade todo dia do canal. E principalmente aqui da Tardani. Beijos e próximo vídeo.